Meu nome é Ramon, sou gerente comercial de nutrição animal e grãos na Milhão Ingredients. E hoje eu vim aqui apresentar as vantagens do uso do germe desengordurado na dieta animal. É um produto que tem aí, em média, 12,5% a 13% de proteína, fósforo, uma fibra efetiva bastante relevante também na dieta. Produto que vem do milho e aí ele fornece bastante energia e tem a digestibilidade e a degradabilidade aumentada, o que dá um aproveitamento maior, uma performance melhor na formulação das dietas, 100% não GMO, não transgênico, ele já é um produto farelado, então você tira a necessidade da moagem, tanto à escala comercial quanto para indústrias voltadas para confinamento e produção de dietas. Podemos ver aqui, é um ambiente que o pasto está bastante disponível, os animais mesmo assim vão até o coxo por conta da palatabilidade do produto, E também é um produto bastante versátil, desde manutenção até a engorda, todas as formulações possíveis de dietas, seja para pets, animais monogástricos, ruminantes, animais de grandes e pequeno porte.